de abril de 2016. Estamos aqui no Rio Paraná, município de Rosana, iniciando uma pescaria. Lá na frente estão os meus amigos Paulo, seu João e o Carlinho. E aqui o piloto, seu Luiz, ó. Vamos pegar muitas piaparas hoje para exibir no YouTube. Pô, tá duro de ver esse peixe, hein? Pô. Olha! Opa, começou a aparecer, hein? Segura o troféu agora, segura o troféu aí. O cara tava com a pequena, não sabia não.